Boa noite, filha. Boa noite. Ainda não entrou ninguém no caso, só vocês. Então Também. esperem. Oi, Fred. Acho que. Oi, pai, tudo certo? Tudo certo, filha, tudo certo. Vamos aguardar o pessoal, tá? Eu vou desligando o microfone por aqui, tá? Sim, pode deixar a câmera desligada se tu quiser, mas pode deixar ligada também. Ah, um pouquinho vou deixar ligado até para o pessoal ver, depois eu saio. Tá Só bom. no. Muito frio hoje, né? Sim, é verdade. Só tava arrumando aqui. Sim, pior que tá, mas acho que é, tá frio mesmo. Tu tá. Podre de frio, É. muito frio. O Mitch tá gravando, viu, a reunião, só para avisar. Não, tá bem. Vamos aguardar os professores, né? Sim. A professora Juliana, a professora Ana e o professor. Qual é o nome do professor que vem? José Renato. José Renato. Tá bom. Tu viu a questão da Síria hoje, né? A Síria perdeu lá Assad, aquele 25, 50 anos no poder, e agora ele se asilou na Rússia e aí outro grupo tomou conta do país. Bax, você é. E na Rússia daí não, aí ele tá meio salvo, É, tá russa a coisa na Síria. né? Nossa, não, já tá pior então. 50 anos, uma mesma família, né? Mas eu achei interessante porque por trás tem uma história que eu ouvi quando eu era mais piá, do pan-arabismo. Já ouviu falar disso? Pan-arabismo foi uma tentativa da Síria e do Egito, num primeiro momento, criar um mundo árabe unido. E parece que lá na década de 60, né, final dos anos 50, início dos 60, por aí, o Nasser, Gamal Abdel Nasser, que era do Egito, eles tentaram criar um pan-arabismo, né, um núcleo de países árabes, né, chamava de. Não, não era república, não era. Dá uma procurada no pan-arabismo, muito interessante, né? Para eles criarem um conglomerado de países árabes, né? Possivelmente não, com certeza, né? Uma mesma cultura ancestral, etc. Uma mesma língua mais ou menos comum entre eles, né? E até o Gaddafi da Líbia, né? E depois entra então o Egito. Começou com o Egito, Síria, Líbia, né? E depois entrou, inclusive, o Iraque, o Saddam Hussein, que eram antigos protetorados franceses, né? Inglês, o Egito, né? Líbia, salvo engano, francesa, e a Síria também. Eram protetorados franceses na época, né? E eles na descolonização naquela tentativa de alforria das suas colônias, eles tentaram ali criar um pan-arabismo. Muito interessante essa história do pan-arabismo. Eu vou Depois depois. vou dar uma olhada, pai, então. É. Espera que eu vou avisar a mãe. Tá bem?
Provou as alfaces lá do sítio, filha? Sim, tô comendo, pai. Tão boas, né? Tá, falta 5 minutos. Daqui a pouco começa a entrar. Desliga o microfone que eu vou deixar. Não te preocupa, filha. Eu vou desligar o microfone. Tá tudo certo. Tudo certo, filha. Tu conhece a matéria, tu tem que ficar tranquila e fazer a tua exposição e depois as arguições, né? E depois as arguições. Frederico também está acompanhando, né? Sim. É, e não tenha pressa de fazer a exposição, filha. Fala com calma, vai devagarinho, vai contando a tua história. Não seja uma metralhadora. Só Não, tem 15 minutos. Eu vou ter que falar rápido. mas tá bem, mas 15 minutos tu vai longe. É. Oi, amiga. Oi, Yasmin. Oi, amiga. Boa noite. Vai arrasar. Obrigada. Meu Deus, ninguém entrou ainda. Mas eles não esqueceram que eu mandei um lembrete. Oi, boa noite, professora Ana, tudo bem? Boa noite, Valentina. Que prazer estar aqui. Boa noite, Prof. Edson, Yasmin. Prazer é meu. Boa noite, professora Ana. Obrigado. Muita alegria, Valentina. Menina, minha câmera ficou roxa. Olá, Oi. boa noite. Oi, boa noite, professor. Tudo bem? Tudo ótimo. Nossa, nem não me recordo do seu rosto, confesso. Tanto tempo já se passou, né? Aqui Eu cumprimento. tive as cadeiras com o senhor online, por Ah, então é isso. por isso. Então é por essa razão. É por essa razão. Você é de qual turma mesmo? Eu sou da turma do 2021/1. 2021. Entendi. Pandemia. Isso, exato. Entendi. Boa noite, professor José Boa Renato. noite, querida. Prazer conhecê-la. Igualmente. Uma satisfação aqui. Boa noite, professor José Renato. Boa noite, Edson. Grande, Tudo bom? grande abraço, fraternal abraço. Igualmente. Igualmente. Obrigado. Prazer em conhecê-lo. Também, querida. É, minha terceira banca hoje, tô bem cansado. Ah, eu imagino, agora nesse final de ano é complicado mesmo. Muito, muito. Imagino que o Isso. professor Edson, a Ana também estejam bastante cansados. E o pior é que são poucos professores do curso das RI mesmo, então acaba que fica bem sobrecarregado, eu imagino. Sim, Valentina. É, infelizmente, né, Ana e Edson? Como realidades também dos cursos, né, em todo o Brasil, criou-se assim, ainda bem que não está sendo gravado, né, mas criou-se incompatibilidades entre os colegas, né? Então, vamos imaginar, o Edson não convida a Ana não convida o Edson. Aí o Edson é amigo de X professor, e o outro também. E aí vai se evitando, né, Valentina, de participação de bancas de vários professores. Então, eu, por exemplo, fico com muitas bancas. Muitas bancas. Eu imagino, professor. Mas o pior que é bem assim mesmo. Enfim, Hoje quando. a sobrecarga é grande. Hoje aqui eu estou desde as 9 da manhã com banca. Eu terminei às 15 horas. Caramba, caramba. Meia hora para o almoço. E é Nossa. isso.
Vamos só aguardar a professora Juliana entrar, que daí depois a gente já começa. Tá bom, querida. Eu hoje tive poucas bancas, porque à tarde tinha... Porque ainda no final do semestre tem as bancas dos PPGs, né? Uhum. Aí tinha uma de doutorado, e aí são longas. Nossa. Porque chega no final do semestre, tem muitos que querem... Até eu tinha uma, bem mestrando. E querem terminar antes de Natal, só que às vezes Papai Noel não chega. Mas sempre tem um movimento final de semestre. Sim. Ah, bacana. Mas é isso aí. Vamos aguardar a redinha, então. Mas aproveitando esse pequeno espaço de trabalhar um pouco com a questão de... Ah, chegou a Juliana. Oi, Juliana. Vou te dar um oi, depois eu vou desligar o microfone. Oi, Juliana. Não ouve. Espera que eu acho que ela não está ouvindo. Olá, boa noite. Demorou aqui, tinha um delay, um atraso aqui no meu áudio. Oi, professor Edson, que satisfação me rever. Tudo bom, Juliana? Como é que te exportaram para Brasília? Tu foram lá para consertar a história, é? Olha, foi realmente algo surpreendente. Não imaginou, não esperava isso, não tinha no radar. É. Não, mas tá de parabéns, tá? Obrigada, obrigada. Um abraço. Parabéns pela filha também. Ah, hoje sim. Muito importante, né? Sim. Eu até achei que ela fosse me podar, porque normalmente faz assim, mas ela, no final de semana, ela disse, olha, vou te passar o link da banca e tal. Eu digo, ah, muito obrigado, mas me pediu para eu ficar bem quietinho, eu vou ficar em diante. Boa sorte para todos aí. Um beijo, Valentina. Boa sorte aí, querida. Uma satisfação lhe rever. Igualmente, Juliana, um abraço. Professor José, um abraço também para o senhor. Obrigado. Então, cumprimentar a Val, tudo bem, Val? Estamos aqui, né, para a tua defesa hoje. Queria saudar a professora Ana Maria. Que alegria, professora Ana. Saudades desse povo de Caxias. E o professor José Renato, meu colega UFSM. Uma satisfação tê-los aqui, né? E a assistência que está aqui também, acompanhando a banca da Val. É, eu vi que já começou a gravação, né? Normalmente é praxe a gente antes começar a fazer uma conversa prévia, depois iniciarmos, mas não tem problema, né? Então, a gente está hoje aqui, a banca reunida, para fazer a defesa, né, do trabalho de conclusão de curso da Valentina Mazzarolo Marques, com a banca aqui constituída pela professora Ana Maria Paim Camardello e o professor José Renato Ferraz da Silveira. Então, a professora é nossa convidada externa da UCS, o professor José Renato é o professor da instituição, e, portanto, essa banca hoje constituída para fazer a avaliação do trabalho da Valentina. Nós vamos distribuir o tempo, mas de qualquer forma, assim, eu acho que a gente tem uma certa flexibilidade, né, Val? Eu sei que a Val organizou uma apresentação para hoje, então ela já vai exibir aqui. Normalmente a gente dispõe de 20 minutos para essa exposição, se precisar um pouco mais, se quiser encerrar um pouquinho com menos tempo, também não há problema nenhum. E aí, na sequência, a gente passa 15 minutos, né, uns 20. Conforme for o andamento aqui dos trabalhos, primeiramente para a nossa convidada externa, a professora Ana Maria, e depois para o José Renato, que é o nosso professor da casa. Eu queria, assim, nesse primeiro momento, agradecer, né, o honroso convite que me foi feito pela Valentina para orientar o trabalho de conclusão de curso dela. É um trabalho que ele reúne, digamos assim, uma sensibilidade por toda a atuação que ela teve no campo extensionista, então isso também motivou ela a trazer, a buscar por essa investigação de pesquisa, né, em termos de trabalho de conclusão de curso. Então, a gente pode dizer assim que é um trabalho também muito implicado na atuação que a Valentina teve ao longo desse ano no MIGRAID, né, que é o Direitos Humanos e Mobilidade Humana Internacional, é um coletivo, né, já está indo para 12 anos esse coletivo na universidade.
e é o coletivo responsável técnico pelo convênio que a UFSM tem com a cátedra, com a Acnur, né, que institui aqui a cátedra Sérgio Vieira de Mello. A professora Ana também é representante da cátedra da Universidade de Caxias do Sul, então são essas instituições que atuam com esse comprometimento, esse referenciamento a partir das questões que envolvem a integração, né, da população refugiada e também a difusão do direito internacional dos refugiados. Então, por isso, assim, é um trabalho que tem toda essa adesão, tem todo esse acúmulo, né, desse tempo de dedicação da Valentina também, experienciando, conhecendo as demandas, ouvindo as questões envolvendo as situações cotidianas dos migrantes, e ela traz, transporta essa vivência toda para dentro do objeto de estudo dela e o campo teórico das relações internacionais. Então, queria dizer que com isso foi muito honroso para mim orientava esse trabalho, né, com, que apresenta uma qualidade, inclusive, que é a associação com as teorias, né, que sempre foram e têm sido colocadas como, digamos assim, um arcabouço para poder nos orientar nessa visão a partir desse tema, desse objeto de pesquisa e também de trabalho extensionista, né, que é o grupo social, a população migrante e refugiada. Então, com isso, faço as saudações e agradecendo profundamente, né, a professora Ana pelo aceite do convite. A professora Ana é uma grande parceira de muito tempo, né, professora Ana, nas questões que envolvem as ações extensionistas, o trabalho voltado à integração da população migrante e refugiada. Nós já tivemos muitos espaços de compartilhamento e sempre é muito bom ouvir a professora Ana também, a partir de toda a sua trajetória, né, e também contribuição com essa agenda. O professor José Renato, né, professor de longa data também aqui da UFSM, então, que convivemos mais no início, né, do meu ingresso na UFSM, mas depois acompanhando, né, os trabalhos, assim, conhecendo a relevância do trabalho também do professor dentro da universidade. Então, portanto, é uma alegria contar com a sua presença também aqui nessa banca. E com isso, né, Val, já saudando, né, o professor Edson também, que já saudei antes, uma alegria revê-lo. Sei da importância também pessoal, né, do professor de participar desse momento. Vamos passar daí, então, de imediato agora para a Val, para que ela faça a sua defesa. Então, Val, eu estou aqui contando o tempo, qualquer coisa eu chamo um pouquinho, mas fica muito à vontade. Eu acho que vamos deixar fluir, né, acho que esse momento mesmo é um momento rico de discussão acadêmica. Então, a gente precisa ser um pouquinho organizado com o tempo, mas não precisa ser tão rígido. Então, fique muito à vontade, por gentileza, com a palavra. Eu vou fechar aqui o meu áudio. Muito obrigada, prof. Bom, eu planejei uma apresentação de 15 minutos, acredito que vou conseguir fazer nesse tempo. Queria agradecer a presença de todos, em especial a banca, e também, claro, a professora Juliana, que me acompanhou desde o início dessa trajetória. Eu vou começar a apresentação, então qualquer problema, talvez alguma... vai cair a internet, não sei, acabou de acontecer antes, eu desconectei, mas já consegui reconectar. Me avisem pelo microfone qualquer situação, porque daí eu já não consigo mais ter acesso ao chat. Ok, vou iniciar aqui a apresentação, então. Só um segundo. Aqui. Vocês estão conseguindo enxergar direitinho aqui a minha tela com o primeiro slide? Perfeitamente. Ok, então, pessoal, só vou colocar aqui o tempo também para não falar demais. Bom, o meu TCC teve como tema a tensão entre os direitos humanos e a securitização na agenda migratória. Aqui eu trouxe um breve sumário, né, dos tópicos que eu vou abordar durante a apresentação. Então, vamos começar. Por que eu escolhi esse tema?
Bom, a escolha desse tema se justifica pela existência de um hiato no avanço da construção dos regimes jurídicos internacionais de direitos humanos, relativos, é claro, à agenda migratória, ao se considerar a governança das migrações internacionais e como elas estão atreladas nas estratégias de securitização dos Estados-nação do sistema internacional. Com isso, a gente delimita um objetivo geral que busca demonstrar que a ordem global ela é forjada sobre a securitização das migrações internacionais, a qual está expressa desde as restrições das fronteiras até a formação da identidade nacional. Bom, e aqui é a principal parte, que seria o problema de pesquisa. Essa pergunta eu me fiz ao longo do ano inteiro para conseguir tentar chegar numa conclusão para a natureza do Pacto Global para Migrações se concretiza como um regime jurídico de direitos humanos ou é apenas mais um instrumento da manutenção do status quo securitário do sistema internacional? Então, afinal, eu busco tentar responder essa questão que norteou toda a pesquisa que eu elaborei em cima disso. Bom, também temos a metodologia. Eu utilizei aqui, foi separada em duas partes. Primeiro, a metodologia de abordagem, tá? Que ela vai nortear por completo, e ela foi a metodologia estruturalista, principalmente por conta do referencial teórico, que foi um referencial teórico cunhado por Foucault, que é o da governamentalidade, que a seguir eu vou explicar um pouquinho mais. E também nós temos a metodologia que diz respeito à técnica de procedimento. E a técnica de procedimento, ela vai ser a da análise discursiva. Porque posteriormente, né, vocês vão ver que eu realizei quase que 2/3 da minha pesquisa está voltada para análise de discurso dos estados no Pacto Global para Migrações. Prosseguindo, então, aqui sobre o desenvolvimento teórico, nós precisamos começar com o referencial teórico, que é o da governamentalidade. E governamentalidade é um conceito que foi cunhado por Michel Foucault e, basicamente, é uma forma de expressar poder, utilizando para isso principalmente a economia política. Bom, o primeiro capítulo do meu trabalho, então, ele basicamente foi desenvolvido em cima de teoria. Ou seja, nele foram exploradas questões acerca da securitização e outros conceitos importantes também, a securitização mais voltada para as relações internacionais, é claro, e outros conceitos como estrangeiridade e psicologia de massas, para que o leitor consiga ter uma base para entender posteriormente as análises de dados e de discursos que serão elaborados. Bom, vamos lá. Agora, começamos com o capítulo 2 e 3, né, que seriam correspondem a 2/3 do trabalho. Primeiro, a gente precisou delimitar um ponto de partida. E esse ponto de partida se deu por meio do Pacto Global para a Migração. Mas por que o Pacto Global para a Migração foi escolhido como o início da análise foi desenvolvida e finalizou na análise de discurso? Simplesmente porque ele foi a primeira negociação intergovernamental endossada pela Assembleia Geral das Nações Unidas, que diz respeito à complexidade da agenda migratória. Ele foi a primeira e é o principal dispositivo que a gente tem hoje no sistema internacional. Ele foi, as negociações, né, se iniciaram antes de 2018, mas foram finalizadas em 2018 e o pacto entra em vigor em 2019. Bom, baseado nisso, então, a gente delimita o pacto como o principal instrumento e a gente precisa, objetivando realizar análise de discurso, porque, claro, durante as deliberações do pacto, os estados, né, nas sessões temáticas, puderam discursar e expressar suas opiniões, seus posicionamentos acerca da questão das migrações. A gente precisa decidir quais estados nós vamos analisar, porque inúmeros estados participaram das negociações. E como que eu decidi quais estados, então, seriam os analisados? Para isso, eu recorri aos relatórios, ao relatório Tendências Globais da Acnur, que ele é todo ano, ele é editado, né? Tem um novo. E também o World Migration Report, que segue o padrão do relatório Tendências Globais da Acnur, mas é o
original da Organização Internacional para as Migrações, da OIM, de 2024. Então, eu consegui ter acesso a relatórios bem atuais, com os dados bem certinho. Esses relatórios, eles são majoritariamente uma análise quantitativa acerca das migrações. Isso quer dizer que existem inúmeros gráficos nesses relatórios, inúmeras porcentagens que dizem respeito aos fluxos migratórios de entrada e de saída. Baseado nos relatórios, então, nós chegamos à conclusão que 6 estados são os principais receptores de fluxo de imigração. Aqui eu me propus analisar quem recebe esses imigrantes, certo? E não de onde são provenientes os imigrantes. Porque eu precisava analisar como a securitização estava incrustada nessas questões. Então, chegamos à conclusão que 6 estados são os principais, sendo eles a Alemanha, o Brasil, o Canadá, a Colômbia, a França e o Líbano. Esses estados não apenas são proeminentes na questão do recebimento de população imigrante, mas também, como por exemplo a França, ela é uma potência global. Temos potências globais, França e Alemanha, e também potências regionais e micro-regionais, como é o caso do Brasil. Então, eles são estados importantes também na economia global ou regional de suas respectivas regiões. Claro, pronto. Decidimos quais seriam os estados a serem analisados. Na sequência, eu entrei num site da própria ACNUR, que inclusive é muito interessante, que chama Refugee Data Finder. Aqui é de refugee, mas incluem todas as populações imigrantes ou emigrantes. Aqui é basicamente um site que tu consegue filtrar de acordo com os anos. Então, eu coloquei do ano de 2019 aqui, até o ano... Aqui não aparece, né? Mas até o ano de 2023, que é quando o pacto entra em vigência. E tu consegue filtrar todas as entradas e saídas e os números exatos das quantias de refugiados, de procurantes de asilo e de outras pessoas com necessidade de proteção internacional. Aqui, a ACNUR, então, ela subdivide, né, os imigrantes, e também tem uma outra categoria que seriam os deslocados internos. Mas eu não considerei, né, como eu consigo filtrar exatamente quais categorias eu quero, eu não considerei os deslocados internos, porque ele não existe esse movimento transfronteiriço com essas populações. Enfim, aqui então eu consigo selecionar os anos, o país de asilo, no caso eu selecionei os 6, né? E aqui aparecem os dados bem certinho. Esse site é muito bom. Baseado nesses dados, fica um pouco confuso aqui, eu transferi eles para uma planilha de Excel mesmo, para ficar bem organizado aqui. Aqui é um exemplo do Brasil. E gerei um gráfico. Então, esse gráfico, ele justifica a escolha desses estados para a minha análise de discurso. Vocês podem ver aqui que todos crescem, né? O recebimento continua, o fluxo continua. É um fluxo constante, não foi uma situação específica que gerou certo fluxo de imigração, mas logo foi cessada. Não, são fluxos constantes que vêm já de anos. Então, basicamente, esses relatórios e esses números justificam a importância desses países no cenário internacional, principalmente no que tange à agenda migratória internacional. Bom, depois então de ter entendido como esses países estão colocados no cenário internacional, nós partimos para a análise de discurso. Análise de discurso, então, eu tive acesso a esses discursos por meio do site da OIM, então, claro, né? Então, eu basicamente utilizei ACNUR e OIM quase por completo, porque são os sites mais oficiais, com os dados mais precisos que a gente tem hoje, acesso ao público, no caso, né? Então, eu vim aqui eu coloquei os prints para ficar bem fácil de entender. Eu entrei no site, aqui tem todas as fases, olha, fase 1, fase 2, fase 3, das discussões do pacto. Clicando na fase 1, tu tem acesso aqui a todas as datas e todos os momentos da discussão, e clicando nesse link aqui, que tá tudo na página mesmo, esse link nos leva para essa outra tela. Nessa outra tela, a gente tem acesso, então, às sessões temáticas, às consultas regionais e consultas de outros agentes que foram realizadas ao longo do Pacto Global. Então, o que me interessava aqui eram as sessões temáticas, que foram onde os estados conseguiram expor as suas opiniões e as suas construções a respeito do pacto.
As sessões temáticas, elas foram subdivididas em 6 sessões mais específicas. Aqui, eu não filtrei nenhuma. Eu utilizei todas, porque todas dizem respeito à agenda migratória. Então, não faria sentido eu selecionar apenas uma sessão temática ou duas. Então, aqui a gente tem todas as sessões. E clicando, né, na sessão, por exemplo, eu cliquei na sessão 1, nos leva a essa outra página, né, que diz respeito à sessão 1. Aqui tem a sessão 2, sessão 3. E aqui, então, tem todo o cronograma que foi feito para discutir acerca desse tema referente às migrações. Então, aqui desse ladinho tem todas as sessões com a data, o horário, tudo certo. Então, tem até aqui a gravação, se tu clicar aqui nessa filmadorazinha, bem pequenininha aí. Enfim. E aqui, nessa, eu só tive que dividir em mais de um slide, mas aqui daí a gente tem acesso a todos os países que discursaram nessa sessão. Então, são inúmeros países. E aqui a gente tem outros agentes também, que também discursaram. E, claro, eu selecionei. Então, aqui vocês veem Brasil, Canadá. Eu selecionei os estados que eu me propus a analisar os discursos, clicando, né, no Brasil, por exemplo. Tu é direcionado a um PDF, e esse PDF, então, tem o discurso por completo. Beleza. Então, quando eu tive acesso a todos esses discursos dos 6 países, eu li eles e chegamos a uma conclusão. A conclusão que chegamos, tentando responder a pergunta, problema que eu mencionei anteriormente, foi de que há a predominância da manifestação de direitos humanos, sim, durante a deliberação acerca do pacto. Os estados se mostram pró-direitos humanos nas palavras que eles utilizam para tratar sobre a agenda migratória. Contudo, o que se percebe em vários casos, é que existe uma securitização velada ao longo do discurso. Ela não está explícita, ela se encontra nas entrelinhas discursivas. Claro, e muito assim, permeada pela governamentalidade, pela forma de exercer poder que Foucault chamou de governamentalidade. Bom, então a gente chega a uma outra questão, que é por que nos discursos existe essa pró-direitos humanos, né? Existe toda essa construção, mas na prática não é isso que acontece, e isso todos nós sabemos. Como forma de provar isso para vocês, então, a gente é só simplesmente abrir um noticiário, abrir uma rede social, que a gente vai ver que a maior parte das notícias voltadas para questões de imigração, principalmente nesses países que eu analisei, são referentes à diminuição da entrada do número de imigrantes, ao corte ou à dificuldade de fazer com que esses imigrantes tenham chance de entrar nesses territórios. Então, aqui eu trouxe duas manchetes de notícia, tanto do Canadá quanto da França, e ambas mostram, então, que existe o corte do número dos imigrantes ou até a população interna desses países se pressionando o governo, né, para diminuir esse fluxo, esse recebimento de população migrante. Então, aqui, para mostrar para vocês que, na realidade, não é nada disso que está acontecendo no cenário internacional odiernamente. E, por fim, então, chegamos à conclusão de que o Pacto Global para as Migrações, ele alinha-se, sim. Então, não posso dizer que ele não alinha-se às diretrizes de direitos humanos. Ele está alinhado, na teoria. No entanto, a manutenção do status quo securitário permeia todas e quaisquer facetas da agenda migratória internacional. Isso fica claro se a gente analisa, então, a conjuntura hoje, que é as notícias que são divulgadas, ou até mesmo entrando nos sites dos próprios governos, para ver quais são os documentos que um imigrante precisa para adentrar um território. São documentos que talvez essa pessoa não vá ter acesso tão facilmente, e isso faz com que os estados consigam, né, mas deixar muito fortificada os seus dispositivos de securitização. Enfim, a securitização aliada e fundamentada nas matrizes de Foucault, né, no que ele denominou como governamentalidade, se sobressai nas tomadas de decisão estatais, enquanto nas explanações discursivas oculta-se nas entrelinhas. E é exatamente isso que acontece. E a gente tentamos responder, então, essa primeira pergunta. E acabou que, no final de toda essa construção, a gente chegou numa outra pergunta que talvez poderia dar origem a um outro trabalho, uma sequência desse trabalho, que seria: por que, mesmo propondo-se a ser um mecanismo em prol dos direitos humanos, o pacto é pouco eficaz dentro da dinâmica securitária do sistema internacional?
Então, essa seria uma outra questão que talvez merecesse mais atenção e uma possível outra pesquisa a respeito dessa questão que permeia os direitos humanos, a securitização e a agenda migratória. Bom, seria isso a apresentação. Muito obrigada pela atenção de vocês e, mais uma vez, pela disponibilidade de estar aqui hoje de noite fazendo parte da minha banca. Muito obrigada, pessoal. Muito obrigada, Val. Uma excelente apresentação. Eu acho assim que também ela é merecedora assim, de considerações, né? No sentido de que ela mostra, né, o teu caminho, o teu percurso metodológico. Ela mostra também a tua abordagem, ela está muito clara ali, né? A tua inquietação que vem com essa questão que envolve o paradoxo dos direitos humanos em se tratando de imigração, né? A dificuldade que se tem estruturalmente de trazer para uma agenda de direitos humanos, portanto, porque, digamos assim, que sempre, né, essa realidade que envolve o não nacional, ela é atravessada, né, por uma, algo muito mais profundo que vem na lógica do controle. Eu acho que quando a gente fala de uma perspectiva teórica foucaultiana, né, e aí, portanto, pensar na governamentalidade, como fica fácil remeter esse grupo populacional a um supercontrole, né, e a partir das estatísticas e tudo que vem orientando essa perspectiva, né, do governo a partir dos dados, dos números, do controle, o quanto fica evidente na pauta migratória. Então, eu acho que você trouxe com uma, digamos assim, um rigor metodológico, né? Você buscou compreender, né, essa construção do pacto global a partir dos discursos e perceber que existe toda uma necessidade de colocar uma roupagem de direitos humanos, mas toda a lógica que atravessa isso é uma lógica muito associada à governamentalidade, portanto, é de securitização, né? E aí você traz ali as notícias, ou seja, como a pauta é no cotidiano, né, atravessada por qual orientação, perspectiva política, né? Então, eu acho que essa é a riqueza do teu trabalho. Então, você consegue demonstrar isso, escolhendo os países que têm essa relevância no cenário internacional, do ponto de vista da migração, né? E aí, para mim, ficou muito bem desenhado. Então, eu acho que você traz isso na tua apresentação com muita qualidade também. Mas agora é o momento de ouvir, então, o olhar dos professores, né? Que perceberam a tua entrega, né? Leram o teu texto, que a tua forma de comunicar a pesquisa feita, né, a partir dos teus dados e, enfim, do teu percurso. E agora, portanto, é o momento assim de ouvi-los e receber essas contribuições, sempre para a melhoria, né, do trabalho que tu propôs, e também avaliar o quanto que eles percebem como um trabalho que atende todos os requisitos metodológicos e, portanto, traz uma resposta acadêmica a um objeto de pesquisa e, portanto, a um problema de pesquisa, que é o que você trouxe no teu trabalho. Então, com isso, queria passar a palavra agora para a professora Ana, né, que trará suas contribuições. Muito obrigada mais uma vez pelo aceite do convite, professora Ana. A gente fica muito honradas, né, eu e a Valentina, pelo aceite. Com a palavra, então. Boa noite, agora oficialmente. Começo saudando a prof. Juliana, que é um prazer, saudade de reencontrá-la. Eu sei que agora está numa outra posição, num outro lugar importantíssimo, né? Mas nós sempre sentimos, a gente sempre quer estar juntas nos espaços, nas reuniões, enfim. Muita saudade, saudade de tu vir a Caxias, para a gente poder ter alguma atividade lá no nosso, na nossa área, junto com o professor Edson. Também temos novidade, prof. O prof. Edson e eu, desde agosto, estamos na coordenação da cátedra. Fizemos uma mudança, agora nós estamos os dois juntos trabalhando na cátedra, até estamos fechando a programação para o próximo biênio. Saudar a Valentina, querida,
Adorei o convite. Se não fosse esse convite, não ia ter a possibilidade de estar aqui hoje revendo a Juliana e o prazer de ter lido um trabalho que depois eu vou comentar. Professor José Renato, um prazer conhecê-lo, né? Os demais participantes. É sempre muito bom os momentos de apresentação de trabalho, seja de graduação, de mestrado, de doutorado. E o trabalho da Valentina, eu começo dizendo isso. Juliana, me permita chamá-la assim, mas pela nossa proximidade. Eu tive uma dificuldade de trabalhar com fazer o parecer do trabalho da Valentina, porque ele realmente é um trabalho que, com pequenos ajustes, com pequenos movimentos, ele seria uma dissertação. Ele tem fôlego, ela trabalha com autores extremamente difíceis, tanto da parte teórica quanto da parte de análise dos dados, né? Trabalhar com análise do discurso não é algo simples, é algo que a gente precisa toda uma caminhada. E provavelmente foi toda essa caminhada que ela teve junto contigo nas atividades de extensão, enfim, provavelmente deve ter tido várias experiências de ir sistematizando conhecimento, que chega com um trabalho assim. Parabéns, Valentina, e parabéns para a orientadora também. Que prazer ler um trabalho com esta qualidade. Também quero destacar a tua apresentação. Uma apresentação de uma pesquisadora, porque nós também precisamos ter e desenvolver essas habilidades da comunicação, né? Nós não pesquisamos só para nós e só para guardar nos artigos, nas teses e dissertações, nós precisamos levar os nossos trabalhos e a clareza com que tu apresentaste em um período de tempo tão curto e conseguiste apresentar absolutamente todo o trabalho, mesmo para quem não leu, com certeza compreendeu exatamente do começo ao fim o que contém o teu trabalho. Claro que agora ficou o desejo da leitura. Parabéns, tu tem uma clareza e uma objetividade na apresentação. Isso é difícil. Eu vou me ater aos pontos que eu fui anotando para ficar no tempo que nós não temos. Não é uma palestra aqui, né? É só uma avaliação. Então, eu começo destacando, Valentina, a importância, né, do teu trabalho, né? Um tema super relevante, atual, explora essa complexidade, né, da governança migratória no contexto internacional, discute as contradições entre os princípios de direitos humanos, as abordagens securitárias, utilizando um enfoque metodológico fundamentado na análise do discurso e no estruturalismo. Extremamente denso, difícil, já é para um outro, normalmente já é para um outro nível de não de graduação, e sim já do mestrado, quando se tem um tempo maior para poder se debruçar, com mais tempo para poder fazer essa análise, né? A gente tem que se encharcar daquilo, ter um distanciamento, e o TCC ele é muito rápido, mas chegaste a um excelente resultado, né? Apoiado, então, por dados empíricos de 6 países, com diferentes realidades, muito bem justificado, e tu tem clareza aqui na tua apresentação, o porquê destes estados, e não eram poucos, né? Então, a relevância do teu trabalho, do tema, né, ele não tenho dúvidas sobre isso. Um trabalho que está bem delineado, a introdução, o desenvolvimento dos capítulos, né, um referencial teórico, de fôlego, então, super bem, escolhido. Traz, demonstra a profundidade com que tu vem se apropriando dos conceitos, né? A escolha de quais conceitos que tu iria fundamentar o teu trabalho. O problema de pesquisa articula bem a questão problema, né?
de forma explícita. O resumo das questões bem formais, né, ele tem todos os elementos fundamentais, apresenta o tema, apresenta o objetivo, apresenta o problema objetivo, os principais resultados, as conclusões que tu chegaste. Só tem um probleminha, salvo engano, me perdoa se isso eu não fui revisar novamente, que é, no resumo, tu apresenta só o objetivo geral, que está correto, e ficou no plural os objetivos, para dar conta dos objetivos, algo assim. É um pluralzinho ali, uma letrinha a mais, né? O teu sumário, que é a arquitetura do teu trabalho, ele tem, desenvolve e responde a todos os teus objetivos. Bem estruturado, bem organizado. E aí, Valentina, são só sugestões de coisas muito próprias da minha forma de analisar, e porque eu trabalho com a metodologia da pesquisa, né? E aí, professor de metodologia da pesquisa sempre tem cacuetes, e os meus são inúmeros. Eu gosto muito de trabalhos que têm uma divisão dos capítulos que tenham uma, não me ocorre a palavra agora, mas que tenham uma harmonia, não é essa a palavra mais adequada, mas pelo cansaço não me ocorre outra. Então, para o futuro, talvez tu pudesse pensar na divisão dos capítulos, se nós pegamos o teu sumário, nós vamos ver que as sessões, elas, sessões do mesmo nível, elas têm que ter o mesmo peso, a mesma importância. Então, o primeiro capítulo, tu separaste em duas sessões, ele ficou perfeitíssimo, né, para a chata da metodologia da pesquisa. O capítulo 3, tu vai observar que tu separaste em quatro sessões. E aí tu vai ver que a sessão 3.1, por exemplo, a sessão 3.2, elas têm o mesmo peso, porque elas estão no mesmo nível hierárquico desta subdivisão. E aí a gente vai ver que a 3.2, ela estaria dentro uma sessão terciária do capítulo, porque em termos, inclusive, de página, ela não se sustenta para ter uma sessão secundária. Eu não sei como é que funciona, esqueci de perguntar isso na Federação da Maria. Se o aluno, antes de pôr para o repositório, ele pode fazer ajustes, e se vocês também podem escolher deixar aberto o trabalho ou com restrição se vai publicar. Porque se for com restrição para publicar, que eu acho que a Valentina tem, depois eu vou falar sobre isso, tem material para escrever artigo sobre, eu nem iria mexer nisso. Se tu vai deixar aberto, eu acho que o teu trabalho, ele não merece ter uma sessão, ele fica uma marquinha que parece que ele não tem consistência. E o teu trabalho tem muita consistência. Então, eu jogaria com essa divisão. É um pequeno detalhe, é só para o teu trabalho formalmente representar toda a importância e o peso e a seriedade com que tu trabalhaste. Mas são bobagens. E aí, ainda no sumário, eu colocaria um sobrenome na seção 3.4, que é a cereja do teu trabalho, que é a análise do discurso, três pontinhos,
porque ficou uma análise do discurso no geral, enquanto título, para chamar a atenção para o teu capítulo, né? Eu ainda acrescentaria isso, mas não desmerece, não tira nada do valor do teu trabalho, é só assim, aprimoramentos mesmo, exatamente pela seriedade, pela profundidade. Eu tive dificuldade, porque eu, quando estava fazendo essas anotações, parecia que eu estava fazendo análise de uma dissertação. E aí eu dizia para mim mesmo: volta, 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 é um trabalho de conclusão de graduação. Me perdoa, Valentina, o problema é a qualidade do teu trabalho, né? A introdução está muito bem escrita, tem todos os elementos, né? Primeira coisa assim que me chamou muito a atenção e que eu amei, que é a tua humildade e honestidade intelectual. Porque por vezes a gente vê trabalhos muito simples e que a pessoa escreve uma análise aprofundada. E aí a gente vai ver assim, tem um parágrafo. Honestidade intelectual e humildade é o que vai nos transformar em excelentes pesquisadores. E aí tu começa dizendo, dessa forma, o presente trabalho de conclusão de curso, vírgula, nos seus estreitos limites. Maravilhoso, né? Que é talvez exatamente isso que fez com que tu aprendesse em todos os espaços que tu teve na formação. Não só nas aulas, não só nas orientações, mas com todos os professores, com todos os eventos que tu participaste, das extensões, né? Pela humildade e a honestidade. Então, a introdução está super bem estruturada, com os elementos, né? Fui analisar os teus objetivos, eles estão muito bem escritos, exatamente pelos mesmos motivos. Se tu observar o primeiro, segundo, o terceiro, primeiro, segundo, terceiro, quarto, todos eles estão completinhos. E o último, me pareceu, depois tu vai discutir com a prof, que ele ainda ficou faltando um para quê. Investigar os discursos do Pacto Global. Para quê? Porque todos os nossos objetivos específicos são por meio deles que nós alcançamos o nosso objetivo geral. Então, eles todos estão concatenados para a gente chegar lá. Então, aqui eu acho que ainda faltou um pedacinho da frase. Só na elaboração da parte escrita, né? Em relação à metodologia, né? Falei um pouquinho antes, a escolha da análise discursiva, combinada com enfoque estruturalista, adequada para responder à tua questão de pesquisa. Ficou muito claro a questão da seleção dos 6 países, também abrange, né, uma diversidade de contextos políticos, sociais, enfim, está muito bem explicitado. Como tu fizeste uma análise de discurso combinada com método estruturalista e veja que a sua apresentação ela está detalhada. E eu entendo por que que não foi detalhada no trabalho, porque ela é longa. E muitas vezes a gente não tem uma metodologia tão longa e com tantas etapas para a gente chegar no produto. Muitas vezes ela é muito mais simples. E aí ela cabe, sem ser uma sessão. A tua para futuros trabalhos, tu podes e tem consistência para escrever um capítulo de metodologia. Porque toda essa tua apresentação, inclusive com esse roteirinho, e tu podes utilizar, inclusive, os prints, porque isso dá a possibilidade da
replicabilidade, né? Que é nós demonstramos todo o processo. Eu fiquei muito feliz pela tua opção, pela tua apresentação. Porque que importante, eu pelo menos adoro quando eu pego um trabalho e tem a descrição. Eu sei que isso não é... É a primeira vez que eu participo, Juliana, de uma banca da Relações Internacionais. São áreas e áreas. Eu sou da área das humanidades e nós primamos muito pela descrição, né? A gente faz um capítulo descrevendo, assim como a Valentina apresentou aqui. A área do direito já não tem essa tradição de explicitar. RI, eu não sei como é que é. Mas tu tem isso, Valentina, e isso dá um rigor para o teu trabalho, dá um peso da cientificidade que tu aplicou para fazer isso. Então, para trabalhos futuros, ousa descrever tudo isso. Vai fazer isso agora, tá, já está maravilhoso o trabalho, né? Também eu... Não acho certo a gente, só coisas que é para o futuro, a gente querer fazer agora. Não há necessidade. Está maravilhoso. Os capítulos, então, estão muito bem distribuídos, né? Dá para ver perfeitamente que o capítulo 1, tu traz conceitos, tu traz um super embasamento que vai dar suporte para o teu capítulo 2, né? Análise... As análises que tu fizeste ficaram muito boas. Essa análise, trazendo os gráficos, eu gostei demais. Fica claro, né? Fica explícito o que tu queres estar comprovando. Então, eu acredito que essa parte dos dados enriqueceu muito o teu trabalho, essa combinação, né? Detalhezinho. Sempre que tu trouxer gráficos ou figuras, referencia no texto, né? Tu fizeste isso. Mas é uma bobagem, ao invés de dizer abaixo e acima, sempre utiliza o número. No gráfico, ponto. Futuro também, uma bobagem. Enfim, as conclusões refletem os objetivos que tu tinhas, trazem uma síntese dos achados, né? Muito importante trazer, como tu apresentaste aqui, a questão das limitações, a questão das futuras pesquisas. Eu sempre acredito que uma boa pesquisa, ela sempre suscita novas perguntas. Porque é exatamente aquilo que nós vamos conhecendo e buscando e tendo os insights, vai nos possibilitando a fazer outros questionamentos. Tanto que a gente vai ver os pesquisadores acadêmicos, normalmente termina um projeto, a gente já tem engatado um outro aspecto que aquele estudo nos possibilitou descobrir que nós não sabemos e não temos resposta para outra questão. Só que a Valentina está terminando a graduação. Imagina daqui a uns anos. Parabéns à professora, parabéns à universidade, ao curso, parabéns ao professor Edson também, né? Por, com certeza, tem a formação, né? Nós temos a nossa formação de base, ela vai interferir diretamente nas produções e na qualidade da formação. E a Valentina, eu fiquei encantada com a tua produção. Parabéns e muito obrigado pela possibilidade de ler um trabalho tão interdisciplinar, tão sensível, né? É um trabalho que poderia estar aqui na área das humanidades, perfeitamente defendendo em algum dos nossos cursos daqui, poderia ser no serviço social, poderia ser na própria psicologia, com alguns recortes, poderia ser na área do direito, e ele é em relações internacionais. Também demonstra, Valentina, a profissional comprometida que tanto nós precisamos para a construção
de um mundo justo, de um mundo com menos preconceitos, com menos desigualdade do que nós estamos vivendo atualmente. Em tempos tão duros, ler um trabalho com tanta sensibilidade aquece o nosso coração e nos dá, assim, a esperança. Tem gente que vai continuar, porque eu já estou mais para o final da carreira do que para o meio. Então, tem que ter pessoas assim. Obrigada e desculpe por ter me alongado tanto. Muito obrigada, prof. Então, nós que agradecemos, né, Val, muitíssimo as palavras da professora Ana, mas sobretudo assim o compartilhamento, né, dessa análise cuidadosa. Eu acho que isso traz assim uma riqueza assim fundamental para o teu trabalho, né, Val? Tenho certeza que a Val vai acolher, né, integralmente da minha parte, tem um acordo, né, em todas as considerações, elas são no sentido de realmente colocar aquele olhar fino, né, na tua questão metodológica, na apresentação do teu trabalho. Então, a professora Ana, ela cumpriu tão assim maravilhosamente bem essa função, né, de poder colocar as linhazinhas finais ali na apresentação que depois vai ser publicizada, né, Val? Ainda não sabemos, né, Val, como é que será o teu encaminhamento, se será encaminhado ou não, se será ou não deixado nessa forma restrita. Até não sei se o professor José pode nos esclarecer, mas como é aqui dentro da UFSM nessa questão assim de colocar alguma advertência, né, que ela fica restrita para futura publicação. Eu até desconhecia essa prática assim dentro do repositório, né? Como é feita essa questão do repositório, mas eu acho que vale muito avaliar mesmo nesse ponto que a professora destacou. Queria, antes de passar a palavra ao professor José Renato, cumprimentar tanto o professor Edson como a professora Ana Maria aí pela liderança da cátedra, a coordenação agora na UCS. A gente sabe que é um desafio enorme, né? Mas é muito gratificante também, né? E vocês que vêm ainda de um evento, né, da grandiosidade que foi o evento do ano passado, a conferência, né, do ano passado. Então, de fato, assim, tem vamos dizer assim, um trabalho enorme aí para tocar agora na frente dessa cátedra tão importante. Então, queria parabenizar e desejar um grande sucesso para vocês ali. O que precisar, contem com a gente também agora aqui desse lado, né? O CONARE não é o espaço para falar aqui, mas o CONARE, ele se apoia muito com o trabalho da academia, né? Ele usa muito o trabalho da academia para qualificar os seus processos. Então, sem dúvida nenhuma, é um grande trabalho. Parabéns. Queria, então, não sei se a Val gostaria de fazer considerações, talvez em bloco ao final. Val, gostaria já de fazer considerações, fica à vontade ao final. Então, tá bem. Passo a palavra ao professor José Renato, então, para suas considerações, professor. Mais uma vez agradecer também esse apoio, né, do ponto de vista do curso de RI, estar aqui, né, para fazer essa avaliação no campo das relações internacionais e também trazer a sua contribuição para esse resultado final agora aqui da defesa do trabalho da Valentina. Muito obrigada, então, professor José Renato. Perfeito. Boa noite a todos e a todas. Novamente agradecer o convite da Valentina. Fico muito satisfeito de participar da sua banca, de ler seu trabalho. Cumprimento também a Juliana Redim, uma satisfação revê-la, de ter notícias suas, saber que tanto o Migrade quanto a sua carreira estão numa trajetória ascensional, e isso é muito importante. Cumprimentar também o pai da Valentina, o professor Edson, uma satisfação conhecê-lo. Evidentemente, também foi muito bacana, muito interessante, formidável ouvir a professora Ana Maria, toda a sua arguição. Foi um aprendizado também para mim. E cumprimentar aqui a assistência, né, a aluna Yasmin e também o Fred Remarques. Bom, Valentino, acho que seu trabalho é de um fôlego de pesquisadora já num processo ainda de maturação, né? Eu, como faço também as palavras da professora Ana Maria, é um trabalho de fôlego, é um trabalho consistente, é um trabalho robusto. Eu diria ainda mais, é um trabalho de ousadia intelectual, né? Porque
um trabalho de graduação, escolher as escolhas que você fez, né, no seu trabalho, os insights que você tem, desenvolve ao longo do seu trabalho, mostram que é uma pesquisadora já em maturação. Eu acho que é um tema atual, é um tema relevante, está alinhado, evidentemente, né, com a agenda da professora Juliana Redin. Eu até fiquei assustado ao ouvi-la dizer que já são 12 anos de Migrade, né? E aí eu me lembro que já tenho também 15 anos de Universidade Federal de Santa Maria, cheguei aqui com 29 anos, né? Já estou com 46, então já há uma constatação, né, professora Ana Maria, que o tempo está passando, né? O tempo está passando muito rápido, né? E foi, assim, uma grata surpresa fazer a leitura do seu trabalho. Dá para notar que há um refinamento metodológico, há um refinamento teórico, há um refinamento conceitual, né? E eu queria aqui, então, fazer algumas observações que vão, evidentemente, ir na mesma linha que a professora Ana Maria já apontou, e alguns pontos também que eu gostaria também de chamar a sua atenção, né? Talvez de refazer alguns parágrafos, mas é claro também, tudo num critério, tudo numa observação assim de ver se é de fato necessário ou não. Em relação à pergunta, né, que a professora Redin fez em relação a deixar ou não deixar no arquivo, no manancial, sim, tem alguns critérios, né? Se você vai deixar disponível em aberto, né, para que as pessoas possam acessar, e também tem também você definir o prazo, né? Existe agora essa particularidade também, quando que você vai deixar disponível, né? Eu orientei há um tempo atrás também um trabalho de um aluno que nem é brasileiro, a professora Redin deve conhecê-lo, um afegão que passou aqui pelo curso de Relações Internacionais, e ele discutiu também as questões ambientais da política externa brasileira, e interessante que também ele deixou a abertura do seu trabalho apenas para 2025, sendo que ele fez a defesa já há algum tempo, tanto que agora sei que ele está fazendo mestrado em Uberlândia, né? Então também, Valentina, é bom e importante você conversar com a Redin em relação a esses aspectos, né? Deixar aberto ou não, qual período, entre outras especificidades. Bom, o resumo está muito bem escrito, tem todos ali os elementos presentes, que devem estar presentes, né? Tema, justificativa do tema, os objetivos, o método e a metodologia, né? O sumário, eu concordo com a professora Ana Maria, ali que é um ponto delicado, sensível no seu trabalho. Eu acho que seria necessário reestruturá-lo, né? Adequar melhor a esse sumário, ajustar esse sumário. Evidentemente que o trabalho não deixa de ser relevante, não deixa de ser portentoso, não deixa de ser uma ousadia intelectual. Mas ali eu acho que ali foi feita uma má escolha em relação ao sumário. É necessário fazer esse ajuste, né? E, na verdade, vamos pensar assim, né? Tem a introdução, as considerações finais ou conclusões e dois capítulos, né? E dois capítulos, que você trabalha numa perspectiva teórica e fazendo também análise de caso com os dados, né? E até esse é um outro ponto também importante, né, Valentina? Caramba, as referências que você utiliza não são referências fáceis para um aluno de graduação, né? Uma professora, Ana, disse, já é um trabalho assim que já mostra um salto qualitativo e quantitativo em relação a seja uma futura dissertação de mestrado, né? Então, esse também é um ponto importante para chamar a sua atenção. Embora a professora Ana Maria gostou do primeiro parágrafo, lá da sua introdução, na página 8, eu sugiro fazer uma reescrita daquele primeiro parágrafo. Eu vou fazer aqui a leitura, vou abrir aqui o arquivo. Você diz assim: a busca por destrinchar as tensões entre a agenda migratória e a de securitização justifica-se a priori pela conotação paradoxal que permeia ambos os temas. Eu acho que depois, Valentina, vai estar muito melhor as próximas linhas, né? Que a própria professora Ana destacou. O presente trabalho de conclusão de curso, nos seus estreitos limites,
possui como tema as tensões existentes entre os direitos humanos e a securitização na agenda migratória. Essas três linhas estão perfeitas, as outras três linhas eu acho dispensáveis, né? Mas é aqui a minha observação, alguém que gosta de escrever, que gosta de ler, eu acho que o seu texto é muito rico, o seu texto é muito elegante, como a sua apresentação também foi muito bem segura, elegante, muito madura, né? Mas eu não gostei das três primeiras linhas, eu acho que as três linhas seguintes, elas estão melhores para começar um texto de TCC, de monografia. Eu até gosto, professor Edson, professora Redinho, professora Ana, né? Eu acho que o trabalho tem que começar de uma forma impactante, para destacar, chamar a atenção do leitor. Eu acho que as três linhas que se seguem, elas são muito mais impactantes que as três primeiras linhas que estão presentes no texto. Mas é a minha leitura, é a minha observação, tá? Porque eu acho que essas três linhas que acabei de destacar, elas são muito mais pertinentes, né, do que aquelas três linhas. Valentina, excelente introdução, né? Você faz vários insights, eu já fico imaginando aqui que você e a Redinha já vão escrever vários artigos, escrever vários ensaios, porque tem muitos insights, tem muitas respostas, tem muitas questões a serem respondidas. E é por isso que eu digo novamente e reitero, é um trabalho de ousadia intelectual. Tem muitas perguntas, tem muitas questões. E eu tenho certeza que, embora você tenha respondido a maior parte delas e tenha respondido mais do que de forma satisfatória, algumas, evidentemente, precisam ser mais pormenorizadas. Né? Eu acho que você faz uma boa escolha em relação ao Foucault, né? E aí mostra que, de fato, além de você conhecer um autor que é importante, ainda nos dias de hoje, mostra também essa maturação dessa pesquisadora que tem muito, muito potencial. Bom, quando eu faço a leitura do seu trabalho, é algo que a Redinha já conhece lá dos anos atrás, de uma década atrás, quando eu dizia que o jogo das relações internacionais é muito marcado ou é caracterizado pelo cinismo e pela hipocrisia. E o seu trabalho escancara esse cinismo, essa hipocrisia, que é o que eu gosto de repetir e reiterar para os meus alunos, que é o discurso oficial e o discurso oficioso. E você opera nesse discurso oficial e oficioso e mostra o que está por detrás desses dois discursos. Então, eu acho que o teu trabalho também tem essa sagacidade, essa sensibilidade, essa aguda sensibilidade de perceber esse jogo do cinismo e da hipocrisia, principalmente de países que recebem o maior número de fluxo migratório. Né? Isso é muito pertinente, né? Porque, evidentemente, os países que recebem o maior fluxo migratório são os que aplicam esse cinismo, essa hipocrisia. Né? Porque, pessoal, meus caros, quando a gente vai falar, por exemplo, dos Estados Unidos, que não está listado, e agora com essa nova gestão Trump 2.0, já fica muito escancarado que há. Não há esse cinismo e hipocrisia. Até vocês acompanharam o próprio discurso do vencedor Trump nessa última eleição. Tanto que a maior promessa de campanha dele agora, qual é? Tirar todos os chamados imigrantes ilegais. Né? E até o próprio discurso dele na campanha, que foi extremamente agressivo, foi extremamente violento. E a gente já pode encontrar reflexos disso, não só nos Estados Unidos, bem como em outras partes do mundo. Então, acho que você tem uma sensibilidade de perceber isso, né? Não em relação, evidentemente, aos Estados Unidos, mas em relação aos seis países que você listou nessa análise. Eu vou voltar já ao primeiro capítulo, mas as suas considerações finais também são extremamente, mais do que satisfatórias. Né? Você tem um bom número de referências, que é uma utiliza de documentação primária, usa de autores e autoras que discutem a problemática, né, dessa temática. Voltando ao primeiro capítulo, né, o primeiro capítulo intitula-se A Lógica Migratória Premiada pelas Diretrizes dos Direitos Humanos, vai da página 14 a 24, né, e depois o segundo capítulo, que é, de fato, o capítulo que você discute o fenômeno, né, que é o capítulo portentoso do seu trabalho, o Pacto Global para as Migrações com Regime
jurídico, né? Na tensão entre direitos humanos e securitização da página 25 a 50. Eu acho que é importante, Valentina, não agora para o trabalho, mas para futuros trabalhos, a partir dele, né, que eu acho que é desse TCC dá para se depreender vários artigos, vários ensaios, apontar, acho que é um ponto importante, os avanços e retrocessos. Avanços e retrocessos que acontecem dentro desses países listados. Você faz uma importante discussão também na página 16 sobre a construção subjetiva da estrangeiridade, né? Isso é importante no seu trabalho, né? Eu acho que eu sempre tento, para os meus orientandos, chamar a atenção deles. Você tem que fazer uma discussão teórica, você tem que fazer uma discussão conceitual e tem que fazer uma discussão também histórica. E você preenche todos esses requisitos, né? Aparece ali a Hannah Arendt também, né? Muito bem feito também essa análise. Principalmente você cita a questão dos judeus e você faz uma, vamos dizer assim, uma provocação de que aquela questão dos judeus também pode ser aplicada para os dias atuais, mas você muito bem, é muito cautelosa, né, nessa advertência, né, de fazer esse paralelo. Na página 20, a discussão sobre a securitização estruturante na relação entre o nacional e o imigrante, novamente, se repete de uma forma muito elegante, né, uma discussão conceitual, uma discussão histórica, uma discussão jurídica. Aí aparece, né, professora Redinha, as citações dos seus artigos, das suas obras, também do Quijano, né, que também é muito bem aplicado. Gostei muito na página 21, quando você faz uma constatação bem citada, né, que os princípios, eu acho bem interessante, né, acho que até a citação da Redim, os princípios de securitização percebem o imigrante como uma ameaça nacional. Veja o que foi a fala do Trump durante todo o processo eletivo, né, tanto de campanha quanto depois de vencedor, né. Então, eu acho que também é uma frase assim bastante impactante, né? Depois você segue essa discussão por mais algumas páginas, o fenômeno da apolitização, né, do ser migrante, né? E ali, né, infelizmente você constata uma realidade muito triste, né? Na página 21, 22, 23, 24 e 25, dessa triste realidade do imigrante. Não quero me alongar, tá? Hoje é a terceira banca, o dia foi bastante exaustivo. No segundo capítulo, né, que seria a parte 3, você faz uma discussão também, uma escrita muito bem feita, né, tem boas citações e manuseios dos documentos da ONU. Isso também é muito legal, né, Valentina, porque saber utilizar essa documentação primária e saber utilizar bem, eu acho que na sua apresentação complementou ainda mais, né, o que você fez em relação ao seu trabalho. Eu gostei demais da sua apresentação, estou curioso agora em relação também à sua defesa, dos pontos que aqui nós destacamos, né? Porque, professora Redim, nossa, não sei o que está acontecendo com os alunos de relações internacionais. Você faz as perguntas nas bancas, eles dizem, eu fiz aqui as anotações, obrigado, professor. É como se já partisse do pressuposto, já está respondido, então, fazer esse tipo de resposta, né? Bom, então, para finalizar, eu acho que você fez ali, listou, né, os países, Alemanha, Brasil, Canadá, Colômbia, França e Líbano, mostra a realidade desses seis países, faz ali 3-4 linhas, né, de como é que é a realidade econômica, social desses países, e depois como eles, de fato, trabalharam. Muito legal, né, como a professora Ana destacou, análise de conteúdo, estruturalista, não é fácil, eu acho que você faz muito bem esse trabalho. E nas suas considerações finais, então, para concluir, né, que eu acho que é uma pergunta que aí sairá um novo trabalho, ou talvez, oxalá, né, um futuro mestrado, né, participar do processo de seleção e desenvolver esse processo de mestrado, que é o pacto, né? Conseguiu ou não conseguiu? Surtiu ou não surtiu efeito? Eu acho que é o grande problema de pesquisa que você aponta, né, e que você avança, eu acho que, em muitos níveis, né. Já é um trabalho quase de mestrado, Valentina, né? Quase um trabalho de mestrado, eu acho que
você também, como a professora Ana destacou muito bem, teve humildade intelectual, né, de fazer todo esse trabalho, um trabalho de fôlego, e que tomou boa parte também do meu domingo. Agradeço, então. Obrigado, Juliano. Obrigado, Valentina. Cumprimento novamente o professor Edson, Ana. Satisfação. Valeu demais. Olha, foi um privilégio participar dessa banca. Eu espero aqui ter contribuído de alguma forma, de uma forma satisfatória, o seu trabalho, o agradecimento do seu trabalho, os futuros trabalhos. Conte comigo. Obrigado. Muito obrigada, professor José Renato. Assim, que banca maravilhosa, Valentina. Que oportunidade de ouvi-los, né? Um aprendizado enorme. É, da mesma forma, José Renato, assim, cuidadoso, né? Com cada detalhe do teu trabalho, essa leitura tão atenta, mas, sobretudo, mostrando, assim, para dentro das relações internacionais, né? A relevância dessa pesquisa. E eu acho, assim, que, nossa, foi muito interessante, sim. As considerações foram maravilhosas, professor. Eu vou passar agora para a Val, para ela, assim, fazer agora a sua fala, né, a partir dos apontamentos, tanto que a professora Ana Maria e o professor José Renato trouxeram, né, e eu penso, assim, que da minha parte, assim, na condição de orientadora, minha recomendação é que você acolha, né, integralmente, tanto as considerações da professora Ana, como também as recomendações aqui do professor José Renato, que foram muito, muito oportunas, de fato, assim, no meu olhar, né, na minha avaliação. Então, mais uma vez, reiterando o meu agradecimento aqui como orientadora e dizer que a Valentina está tendo realmente um privilégio, uma oportunidade enorme de tê-los aqui nesse momento de avaliação. Então, passo para você, Valentina, para suas considerações. Muito obrigada, prof. Primeiro, obrigada por todas as considerações. Primeiro, então, a questão do sumário que ambos trouxeram, eu reconheço que talvez tenha faltado uma maior organização. Passou do meu olhar, eu achei que estava ok, mas realmente eu acho que dá sim para incrementar essa questão, deixar ele mais assim, aos moldes do trabalho, mais certinho, mais organizado. Uma sugestão do professor José Renato que eu achei boa, eu gostei muito, que foi a questão dos avanços e retrocessos que os países tiveram em particular, né, dentro dos seus territórios, acredito que seja isso que o senhor queira dizer. Eu queria muito ter feito isso na realidade, só que eu acho que não ia nesse trabalho, nesse momento, ia ficar muitas informações, mas eu acho muito interessante, principalmente a questão do Brasil, até daria para ter, como eu sou brasileira, o trabalho foi feito no Brasil, até daria para ter trazido uma maior atenção para essas questões, mas de fato o Brasil tem inúmeros retrocessos, inúmeros avanços, desde o Estatuto do Estrangeiro até a lei que a gente tem hoje em vigência, inclusive que eu aprendi muito no Migride sobre isso, então eu acho que eu queria muito, na realidade, ter feito isso, eu pensei sobre isso, mas no momento eu julguei que talvez não fosse tão importante justamente porque já teriam outras coisas. O trabalho já tem muitas outras coisas, mas eu acho muito válido. Eu acho necessário, na realidade, até para o próprio leitor conseguir entender como cada país funciona internamente, porque eu trouxe externo, né? Como eles estão posicionados externamente. Mas acho que é importante, sim, o leitor ter noção de como funciona a questão das migrações dentro de cada país. Eu inclusive, até cheguei a dar uma pesquisada em algumas questões internas, tanto do Canadá quanto da Alemanha, entrar no próprio site, né, do governo e lá conseguir ter acesso a esses dados, que, inclusive, é muito fácil, é simplesmente entrar no site do governo e ter acesso aos dados. Então, sim, eu queria ter feito isso, eu acho que é muito válido. E talvez, a próxima vez, um possível outro trabalho, eu acho que é muito interessante fazer isso que o senhor sugeriu, acho muito, muito perfeito, assim. E a consideração da prof. Ana a respeito fazer um capítulo a respeito da metodologia. Não me passou pela cabeça, eu não sei, eu acho que eu estava com a minha mentalidade de graduanda, de TCC, então eu pensei, metodologia, mais ou menos alguns parágrafos, né, para metodologia e tal, mas de fato, agora que eu fiz a apresentação e mostrei o caminho passo a passo de como foi realizado, eu percebo que teria fôlego para talvez ter escrito um capítulo apenas para metodologia. E como a senhora disse, também acho interessante para o leitor saber como eu fiz, onde eu achei esses dados, porque talvez o leitor também possa utilizar esses dados, né? Porque assim, às vezes não é tão simples conseguir seguir. Tu segue um link, daí te redireciona para outra página, depois tem que ir para outra página, sabe? Às vezes é meio complicado.
Mas eu acho que são muito válidas as observações que vocês fizeram. E se eu tiver alguma próxima oportunidade, até mesmo nesse, conseguir incrementar elas. Então, muito obrigada, agradeço mais uma vez. Não, de fato, excelente, né, Val? Acho que, claro que, assim, sempre, eu acho que chega um ponto, assim, que, de um esgotamento, né, depois da caminhada feita, a trajetória, que é reunir aquelas informações numa escrita, né, e, às vezes, assim, aquele momento mais do final, né, que já tem aquele cansaço, então... que algumas questões, talvez, passado o momento da banca, né, relaxando um pouco, consegue olhar diferente. É por isso que a banca é tão importante, porque a banca vem de fora, né? Ela consegue trazer aquilo que, talvez, nessa relação assim, do escrever, do revisar novamente, vai se passando. Mas eu acho que é isso. Eu acho que agora, na parte da entrega final, né, isso a gente vai precisar ajustar, verificar assim, como é que vai ser também o interesse da Val, da publicidade desse texto, né? Como é que ela incorpora agora ou para a versão final, ou ela vai aprimorando no aprofundamento de um texto que será encaminhado dentro de uma metodologia de artigo, efetivamente para para uma revista, mas são considerações muito pertinentes, né, Val? Eu acho que e a felicidade de ter uma banca gravada, né? Que, portanto, ela pode ouvir algumas outras vezes, enfim, incorporando nos detalhes as considerações. Assim, não sei se os professores teriam mais alguma consideração a fazer, tanto José Renato como a professora Ana. Então, com isso, já a terceira banca, né, professor José Renato, eu queria, claro, agradecer, né, tanto José Renato como professora Ana, de terem aceitado fazer nesse horário também a banca, né, porque aqui é um pouco diferente, né, do que o ritmo da academia, a gente mistura os turnos, a gente faz diferente, e aqui não, aqui a gente tem um rigoroso turno durante o dia inteiro, né, expediente diurno, assim, então eu só dispunha mesmo da noite, mas sei que também participar de três bancas no mesmo dia é pesado, né? O trabalho de ler, de fazer as considerações. A professora Ana também sei que o ritmo é intenso, né, professora? Então, eu sei que já estamos aí também com 9h32, eu acho que podemos já dar por encerrada a fase da apresentação. Agora a gente tem que fazer a deliberação, né, Val? Então, assim, para a deliberação, eu vou pedir que a gente pode, não sei, pode fazer um outro link ou pedir que todos saiam e pare a gravação. Pode ser? Eu posso criar um link e mando no chat, daí vocês entram? Isso, a gente sai desse, nós entramos no outro e depois a gente volta. Vocês ficam aguardando para a gente poder fazer a deliberação, tá bem? Então a gente aguarda. Queria fazer um pedido indiscreto, se for possível aceitá-lo, mas fica a critério tanto da Ana, do Edson, também da nossa assistência, é claro, também da Redim. Agora eu tô levando muito a sério o meu canal no YouTube, né? Ah, parabéns, realmente é muito importante. Obrigado, e eu tenho postado as participações minhas nas bancas, né? Bom, enfim, estou pedindo aqui autorização se... poderia colocar no meu canal a banca, né? E tem causado até um certo frisson, né? O pessoal tem assistido bastante, acho legal aqui como divulgação pública, né? Mas maravilhoso, professor, da minha parte, com certeza, né? A Val já deu o okzinho dela. E, claro, se os demais estiveram aqui também, né? Porque tem a imagem, desejam também. Mas eu acho maravilhoso, assim. E parabenizar por essa empreitada, né? De manter um canal e alimentar ele. A gente sabe, assim, do esforço que tem, que é a difusão do conhecimento, né? Sim. Então,
é, sem dúvida nenhuma, algo extremamente valoroso, né, do ponto de vista acadêmico. E eu acho que esse momento foi uma aula, né, Val, sem dúvida nenhuma, tanto em várias áreas, né, da metodologia, professora Ana Maria, das relações internacionais, professor José Renato, né, eu que já venho da área do direito, mas vou conversando também com outras áreas. Eu acho que a gente não tem como trabalhar migrações internacionais sem perceber como esse fato social total, portanto, são todas as áreas estão implicadas, né? Então, sem dúvida nenhuma, da minha parte, super autorizado, professora. Obrigado. Da minha também, professor Renato. Obrigado. Eu queria aproveitar a ocasião para dizer também para vocês, anunciar que a professora Ana Maria Paim Camardello e eu conseguimos uma sala para a Cátedra Sérgio Vieira de Mello, uma sala específica, né, que já tá, tem um espaço agora exclusivo da cátedra. Esse é um anúncio que nós iríamos fazer o ano que vem, mas aqui eu, de forma, com a permissão da professora Ana, né, professora? Criamos uma sala aqui no Bloco 58, que é no curso de Direito, a sala Cátedra Sérgio Vieira de Mello, em homenagem a todo esse esforço, e também a esse grande embaixador, né? E para honrar a cátedra, nós temos esse espaço a partir do ano que vem. É um anúncio que eu queria fazer, Ana. Desculpe a... Imagina, o momento é agora, né? É doméstico, né, Juliana? Então, eu até disse para a Ana, né? Eu digo, Ana... O momento é agora, do encontro, né? A Juliana tem que saber disso. O professor José Renato já está convidado para o ano que vem vir aqui, né, para fazer sua fala. Gostei muito da questão do cinismo e hipocrisia. Eu acho que isso é um baita tema, né? Dá uma conferência, né? Dá uma conferência. Maravilhoso, parabéns. Olha, é uma conquista, sim, uma instituição de ensino dedicar um espaço, um local, né, para o amadurecimento e fortalecimento de um convênio dessa natureza, né, como um referenciamento também. Então, sem dúvida nenhuma, parabéns pelo esforço. Eu acho que o Fred quer fazer um comentário, por favor. Eu acho que eu levantei a mão sem querer, mas queria parabenizar minha irmã, Valentina, né? Prazer imenso, e eu sei que ela é muito capaz e que vai ser a primeira de muitas outras temas e pesquisas que ela vai tirar de letra, mas foi sem querer mesmo. Que bacana, foi um sem querer super bem-vindo. Val, por favor. Pessoal, eu mandei o link no chat, daí vocês conseguem entrar na reunião só para poder sair, senão a reunião se encerra daí. Perfeito, já vou entrar lá. É só, pessoal, interessante mutar aqui a câmera também, tá bom? E passar para outra sala. Tá ótimo. Nós podemos conversar enquanto, né, Valentina? Eu não ouvo, Valentina.
Oi, filha. Eu, sim. Olha, minha cor voltou. Deixou de ficar roxinha. Parecia antigamente quando se assistia televisão com aquelas telas de acrílico, Ana, com três cores, né? Nem a Juliana e nem o José conheceram isso, viu? Só eu. Não, eu estava até Na sala brincando, só nós agora dois. melhorou, ó, voltou a tela da Ana perfeitamente, né, a câmera. Eu estava brincando que parecia retrô, né, e é verdade, eram aquelas TVs mais antigas que tinham um tubão enorme, ficavam meio, como é que é, lilás, né, azuladas, assim, achei, Não, e a lembrei, gente assim, usava o que minha papel tia tinha celofane memória. para ficar colorido. Com três cores, eu assisti. Ah, caiu, acho que o Edson mesmo. Não, eu lembro que ligavam, eram TVs antigas, ligavam, ela ficava um tempão para aquecer o tubo, né? E para vir a imagem. Eu recordo disso na casa da minha avó, assim, era uma coisa impressionante. Esperar o Edson reconectar para a gente poder divulgar o resultado. E pelo visto está friozinho aí no Rio Grande do Sul, né? Eu vejo o Edson de blusão, a Ana de casaco, José Renato também, né? Tá bem fresquinho. Caiu a minha ligação aqui, mas só para completar, né? Antigamente eu assistia os filmes do John Wayne, que eram os cowboys, nessa tela de televisão, o cavalo tinha três cores, né? Era azul em cima, vermelho embaixo, e eu acho que era amarelo no meio, uma coisa assim, né? Desculpe, pessoal, desculpe, né? Desculpe. Imagina, imagina. É, então, assim, conversamos, né? Eu queria dizer que também foi muito bom ouvir a avaliação da professora Ana, professor José Renato, né? Que esse olhar externo, né, Val, sobre o teu trabalho. E, assim, ambos destacaram a qualidade, né? E portanto, a profundidade dessa entrega que você fez, né? E, portanto, um trabalho, na visão deles, assim, de excelência. Então, nesse sentido, você foi aprovada com a nota máxima, né? Eles entenderam que era a nota que justa, né, pela apresentação, do teu trabalho, do teu resultado final. Então, tá de parabéns, né? Aprovada com a nota máxima. Parabéns, Val, e cumprimentar o Edson pela filha, né? Que motivo de muito orgulho também participar do momento desse. Mais uma vez agradecer tanto a professora Ana, a professor José Renato, a banca foi excelente, maravilhosa, e por fim reiterar como fiquei grata, feliz e honrosa de ter sido tua orientadora, Val. Dizer que esse ano foi um ano muito bacana, né? Até a minha vinda aqui, a gente estava tocando junto a parte da comunicação e outras atividades do Migrad, foi uma experiência maravilhosa de compartilhar esse tempo contigo. Então, muito obrigada, agradecer e cumprimentar mais uma vez. Passo a palavra para a Val, então. Muito obrigada. E também queria agradecer mais uma vez pela disponibilidade de estarem aqui de noite. Eu sei que é complicado depois de um dia cheio. Muito, muito obrigada. Todas as sugestões eu realmente quero implementar, porque eu acho que só tem a agregar o meu trabalho. Eu quero que fique melhor ainda, né? E inclusive para outros trabalhos futuros. E também em especial a prof. Juliana, que aceitou ser minha orientadora e com certeza foi fundamental ao longo de todo esse processo. Muito obrigada, gente, sério mesmo. Então, Eu só. se quiser uma palavrinha antes de encerrarmos. Se me permite, então, Tá. muito obrigado, Juliana, pelo carinho, pela dedicação que tu teve com a Valentina. Professor José, muito obrigado também pelas suas judiciosas considerações. Um prazer muito grande lhe conhecer. Fique aqui o convite para o senhor vir aqui para a Universidade de Caxias do Sul, trabalhar conosco também em alguma temática. E a minha querida amiga e colega, professora Ana,
Maria Camardello, que é de Santa Maria, originária da Universidade Federal de Santa Maria, se tu me permite, Ana. É? E que hoje está aqui trabalhando conosco aqui no Direito. Muito obrigado pela atenção, pela dedicação com a Valentina, tá? E por tudo aquilo que tu fazes aqui no nosso Direito, tá? E parabéns, Valentina, obrigado por tudo, querida. Só alegria e só presentes que tu me dá e tu dá para tua família desde sempre. Parabéns, tá? O Frederico também, a mãe do Frederico, que está aí, da Valentina também, a Dieter, que também está escutando isso, tá? Nosso registro aqui é amoroso, carinhoso. Muito obrigado. Olha, quem é professor, a gente sabe que nós somos professores e a gente tem isso no coração, a gente leva isso, isso é mais que uma profissão, né? A gente se perpetua, né, com perdão da pretensiosidade, a gente se perpetua através dos nossos alunos, né? Os nossos alunos, os nossos estudantes é que nos carregam no tempo, né? Então, muito obrigado, professores, eu lembro muito, muito com carinho dos professores que eu tive, e vocês, a Juliana, o José, com que eu escutei, a Ana, sempre, todos os dias, eu carregarei vocês sempre dentro do meu coração. Muito obrigado de minha parte. Nossa, que palavras maravilhosas, né? Queria agradecer também, professor Edson, e dizer que isso é algo muito profundo, né? De fato, o sentido do nosso trabalho é poder inspirar a continuidade, né? E também novas perspectivas. Então, isso é o que dá sentido para o nosso trabalho, né? Então, que palavras lindas, mas passo para a Val, então, por favor, Val. Eu só gostaria de agradecer mais uma vez. Estou muito, muito feliz mesmo, o trabalho foi enriquecedor, tanto acredito que outras pessoas que talvez são muito leigas vão ler e vão conseguir entender do que se trata, mas para mim como pessoa e também como acadêmica, óbvio, né? Muito obrigada, gente. Parabéns, Valentina. Vejo uma pesquisadora ao nosso lado, logo ali na frente. Mestrado, doutorado e tudo que tu tem direito e tudo que o mundo precisa e merece. Parabéns. Obrigado por todas as palavras, Prof. Edson, sempre muito generoso comigo e dividam tudo que ele falou por uns 3 ou 4, muito menos do que ele fala, mas ele é sempre inspirador, né? E juntos nós temos construído muitas coisas boas, muito em função do apoio, das discussões que a gente faz, da parceria. Parceria é tudo nessa vida, né? E estar nessa banca foi muito gratificante para mim. Pelo trabalho, pela Valentina, mas também pelo encontro dos colegas, poder conhecer um novo colega e que daqui a pouco temos outras parcerias. Obrigada. E, por fim, também agradecer também, professor Edson, Ana, Juliana, parabéns, Valentina, sucesso. Imagina, espero que estará aqui na formatura em janeiro, né? Não? Não, acho que eu não vou estar, eu vou acabar fazendo formatura de gabinete. Perfeito, então. Então tá bom, agradeço, então, uma boa noite para todos vocês. Não esquece de desligar a gravação. Depois eu quero ter essa gravação também, por favor. Obrigado, uma boa noite para vocês, uma satisfação.